vocês que vão procurar? Vocês conhecem essa pessoa aí? É meu pai. É seu pai? Eles me chamaram na USP desesperado para ver o que estava acontecendo no laboratório e falaram assim, ó, pega esse endereço aqui e vai buscar um pessoal que vai fazer uma caça de um bicho que fugiu lá do, da mas USP. Mas qual que a gente tem? E vocês estão uniformizados, preparados mesmo. Adorei. Ó. Ó, o Rui vai sentar aqui. Passa por cima. Ixi, mas é muito esperto. Quero ver eu conseguir subir. Amor. Ai, ai, ai. Agora põe o cinto, filhão. Mas isso daqui é um troller? Faz a faz então, a pra caçadores. Cadê? Cadê o sorriso pra mim? Espero. Tô perando. Tô perando. Pera aí que eu te ajudo. Na USP falaram que aquele rebuliço do laboratório estava tudo em ordem. Ah. Aí falaram que precisava de alguém que sabia dirigir jipe para pegar uns caçadores desse bicho que fugiu. Eu falei, eu sei dirigir jipe. Ah, então vai você, Zé. Aí não tinha mais ninguém para dirigir e me chamaram eu. Sem nenhum problema. Eu não tô sabendo de nada, pera um pouquinho, volta aqui, vai. Tá legal? Tá legal, né? Não, mas tá bom, é só isso, ela, só ela subir, ó. Você consegue subir aí? Nada. Ah, vamos lá, a gente dá um jeito. Eu tô curioso. Eu também. Tô curioso, tô com medo, vocês vão me proteger, hein? Cima. Abaixa mais a câmera. Aí. Melhor que o congelante.
a gente talvez vai precisar. Acho que eu vou até botar meu óculos, porque aí a gente vai enxergar. Vocês estão. Desculpa, você está vendo de pertinho? Tô ouvindo, Sofia? Ai, eu tô com muito medo. Liga perto do Jeep. Ai, fica aqui no Jeep e eu fico aqui fora. Eu vou junto. T-Rex, eu não posso dar marcha ré, não? Se é o T-Rex, eu não posso dar marcha ré, não? Esse bicho come... Esse bicho come gente. Ai, desculpa, ele não come feijão. Eu não conheço nada. Ô, Rui, a gente tá no caminho certo, cara. Não, vou ficar pensando. Eu acho que a gente tá no caminho certo. Ai, dia socorro. Primeiro foi esse, cara. Acho que ele comeu alguma coisa que já passou em dois minutos. Cadê o Raul? Raul, mais uma pista, hein? Aí, Raul, ele veio comer mesmo, então, ó. Focou aí, ó, ele veio comer, cara. Já comeu, já deixou o pé passar. Você não tá ouvindo isso? Acho que eu tô ouvindo uns rugidos, mas alguém ouviu? Raul, tem mais alguém ouvindo rugido? Escuta, Raul. Tem um caminho por aqui, ó. Gente, eu vou ficar aqui dentro da lata de lixo mesmo? Pode seguir vocês lá, não tem problema. Não, não, não. Fala, não. Tá tranquilo, né? Eu deixo vocês ir lá na frente. Você tem coragem. Fala pra ele, para de ser patife. Tá bom, né? Não, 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 eu vou. Vamos lá. Isso, não, você tá. Minha perna já voltou agora. Já voltou, tá bom. Vai não fazer ela ficar de volta se você não ir. O efeito passa em 10 minutos. Vai não fazer ela ficar de volta se você não ir. Não, mas agora eu vou. Vai andar.
Ah, mas eu lembro que no filme do Jurassic Park, eles gostavam de pegar o pico. Mas aí tinha que passar mais pra ser um dinossauro. Não passa na minha perna, só se aparecer o dinossauro. Não sou isso pra ti, é ruim. Peraí, só fica parado. Olha, olha. Olha esse barulho. Olha esse barulho. Será que é um dinossauro? Ouvi isso. Não é? Não é um dinossauro com barulho? Não, esse é só um passarinho. E o gato quer pegar ele, hein? Olha. Mas será que é dinossauro mesmo? Mas os dinossauros não morreram já? Os dinossauros não morreram há milhões de anos? Mas como vai ser um dinossauro? Só falaram pra gente que tinha alguma coisa estranha aqui. A gente trabalha com isso, só acha osso, cara. Não acha mais bicho vivo desse. Eu nunca vi um dinossauro. Você já viu um dinossauro vivo? Não. Então, você já viu um dinossauro vivo? Como é que pode ser um dinossauro se eles já morreram? Ele tá vindo por aqui. Mas não teve aquele cientista que tava fazendo uma pesquisa? Porque, ó, tá ficando mais destruído. Ah, tinha um cientista fazendo pesquisa? Não tinha, não foi isso que o vídeo falou? O guarda? Ah, vocês não contaram pra gente. Pô, a gente não sabia disso. Peraí, vamos entender a história direito. Não, conta pra gente. Foi você que tava contando. Ó, a gente, então, mas a gente trabalha com dinossauro e a gente não sabe o que aconteceu. Só o osso, só o fósforo. Vocês sabem o que que é? Ele no vídeo falou que tinha um cientista que estava fazendo uma experiência. Você sabe o que que a gente faz? E criou um dinossauro. Então, olha aqui, ó, Raul. A gente, nós três aqui, nós somos paleontólogos. O que você sabe que o paleontólogo faz? Estava a gente acha de qualquer bicho que já morreu. O paleontólogo, ele estuda a vida antiga da Terra. Da hora. E foi de milhões de anos atrás. Aí a gente estuda dinossauro, só que a gente nunca viu falar de dinossauro. Olha, pra fazer olha aqui, ele tem uma coisa aqui. Ele pode ter pulado, ó. Tá com duas marcas aqui, talvez o rabo bateu aqui, não é? Olha. Ah, eu não sei, eu acho que eles vão poder resolver melhor que a gente. Mas vocês não têm medo do bicho atacar? Vocês não viram o filme Jurassic Park? Gente, mas no Jurassic Park era robô? Quente, ó. Mas no Jurassic Park era robô ou não? Era robô. Mas não é perigoso igual? Assim, é, o tanque era só ketchup que passava no filme. Mas na realidade... Você tinha visto falar que ele ia derrubar o cone, né? Mas será que ele... Ele teve que passar pra se derrubar. Ah, eu acho que ele ia derrubar com o rabo, hein? Acho que ia derrubar com o rabo. Ó. Ele ia derrubar com o rabo isso aí. É muito grande, né? Ah, e outra. Não tem nenhuma pegada aqui, ó. Aqui tem terra, já tem pegada, já tem pegada. Vamos fazer assim. Vamos subir, ó, que ali tem uma saída. De repente ele foi pra sair. Como é que volta aqui? Eu acho que a gente vai encontrar pistas, eu confio em você, cara, de achar. Peraí, vamos devagar. Ó. Agora é o seguinte, Raul, olha aqui. Raul, se ele tivesse passado por aqui, ele ia ter arrebentado a cerca. Só que a cerca tá inteira, né? Então vamos olhar pro mapa. Tá ouvindo? Isso daí é das gralhas que estão avisando, espera. Opa. Tá lá pra cima, tá vindo de lá, tá vindo de lá. Não tá, Raul. Não tá não. Tá vindo daqui, ó. Vamos subindo. Ó, todo mundo fica quieto. Peraí, ó, já sei. Todo mundo fica quieto e fica com a cabeça reta pra lá. Ó, vamos olhar no mato, se ele não passou pelo mato. Pô, Rui, vamos ver, ó. Olha, ó, vai olhando no mato. Então, Rui, vou mandando Rui, quietinho. Rui, vai procurando pistas no mato, ver se ele não fez alguma coisa, se ele passou por aqui. Eu vou procurar com o Rui. Isso, vai junto com o teu irmão. Se ele tivesse vindo por aqui, teria arrebentado. É, tem que ir pra cá. Não. Olha pro mato. Segura essa tampa aqui pra mim. Segura. Vai olhando pro mato que vocês dois. De repente ele passou por aqui. Tá próximo, né? Vamos vocês dois olhando pra cá, que a gente vai tentando ver. É, eu também acho que se passaram, passaram pra cá, viu? Vindo alguma coisa pra sair de latina. Vai olhando no mato se não tem nada aqui pra gente. Ô, Rui, vai te paralisar. Olha no mato, vê se não tem nada no mato. De repente a gente acha. Ó, eu acho que por aqui tem alguma coisa, hein? Não sei, dá uma olhada. Rui,
Faz assim, ó, vem cá, vou te dar uma ideia, vem cá, vocês dois, vem cá, vocês dois. Então vai olhando por aqui, ó, dá a volta, a gente vai dando uma olhada aqui. Vamos por aqui, vem cá. Ah, legal, vou ficar no motor de pensar, cara. Vamos esperando o mato, porque ele pode ter passado por aqui, ó. Acho que tinha um lugar, ó. Tá, deixa eu tirar pra não te... pra não usar. Tirou. Travou minha mão. Vamos ver o seguinte, vai olhando nesse canto, tira a mão, pessoal. Sabe o que eu falo? Aqui tá meio mexido. Bom, vamos cada um pra um lado. Não, acho melhor os dois juntos. Acho que os dois juntos, ele vem por aqui. Vai olhando o mato, de repente, não sei, eu desconfio que ele passou por aqui. Tô, tamo junto. Eu sou guarda, não vai passar. Não, mas aqui tá fechado, não dá pra passar. Vem aqui, vocês dois, vai, ó, vai olhando o mato assim. Dançou, hein? Raul, tu? Ah, eu tô de bota. A bota foi. Ó, vai olhando assim se não tem nada, você não fez cocô de novo. Beleza. Cara, ó, vai olhando no mato. Ele só caga só uma vez, tá? Será? Ah, ele só caga uma vez? Só uma vez? É, se ele comeu uma vai vez. Vai olhando no mato, vê se não fez cocô de novo. Vai olhando no mato, tá vendo? No mato tem alguma coisa? Eu tô olhando aqui pra ver se ele não pegou, mato. Se ele não pegou nenhum bicho, cara. Deixa eu ver se ele pegou algum bicho aqui, ó. Que isso? Que você achou aí? Que você achou aí, Rui? Raul, isso vem cá ver o que o Rui achou. Corre. Que é isso? Eu acho que é ovo, caramba, cara. Isso é ovo. Caramba. Olha que irmão achou. Pera aí, se tem ovo... Não, põe a mão. Ó, se tem ovo, o que tem aqui perto? Dinossauro. A mãe, né? Então acho bom a gente não pôr a mão, vai ficar nosso cheiro. Ô, oh, mãe, cuidado. Vocês lembram o que aconteceu? Volta. Mas a gente pode ir lá perto tirar uma foto, guarda? Vocês lembram no filme que pode. O cara pegou o muito rápido de dinossauro? Vai lá então com eles, lembra guarda. Mostra aí a sua coragem. Ó, vamos fazer o vamos guardar um registro só pra pesquisa? Pra pesquisa, pra eles pesquisarem. Você não quer tirar foto com o ovo? Vem tirar foto com o ovo. Não, mexeu com o ovo, mexeu com a mãe. É só não pôr a mão. Ah, ô Rui, Raul, vamos fazer o seguinte, ó, vou ficar olhando ali atrás, se aparecer eu grito pra se você. Se aparecer a gente grita. Vai lá, tira vou, eu vai lá, foto, tira vai lá, eu vou te... Tá todo mundo junto. Eu acho que ela foi lá pra baixo. Sem o cheiro. Cada um paralisa um. Um pouco. Paralisa. Boa. Cuidado com o olho. Aqui. Pode ir, eu. Pode ir, ó, aperta aqui. Pega o do sermão emprestado. Cuidado, hein, cuidado. Cuidado pra não... Ai, se você paralisa, meu Deus! Agora sim! Agora não vai chocar, e se chocar ele ia gritar, não ia, ia chamar a mãe, então agora não vai chocar mais. Não, se chocar eles... Colocar a cabeça pra fora, eles vão... Paralisou. Acabou a janta de hoje. Acabou. Ninguém tem janta. E será? Eu não quero ver isso. Ó, mas... Se precisar... Ó, vamos rápido, senão vai paralisar o outro, não é? A porta estava aberta e o cara fechou. Atrás daquela árvore. Gente, eu estou recebendo uma ligação aqui. Quem será que é? Tem alguém aqui chamando. Alô? Alô? Ih! Meu Deus. Alô? A ligação é de onde? Oi, quem tá falando? No prédio do Rui? Olha isso. Ah, o que que tá acontecendo? A Joinha tá lá em casa. O que que tá acontecendo? Ah, é bom ir pra lá, né? É bom ir pra lá. Vocês não pegam um cachorrinho novo? Ganhamos. Cara, e se pega um cachorrinho? A gente pode ir lá, gente? Vamos correndo. Então vamos. Sim, não fica com a gente. Mas aqui lá é perigoso. O portão tá até fechado. É melhor a gente descer, né? E ir atrás do prédio. Tá bom. Aquele ali a polícia já vai atrás. Vamos pra casa. Carrinho especial. Ó, a gente tem pouco tempo agora. Bora no Jeep. Melhor montar no Jeep, gente. Então vamos lá, Rui. É agora, Rui. Vamos lá.
Peraí, peraí, vem cá, vamos ouvir. Vamos fazer silêncio, vamos ver se a gente tá ouvindo alguma coisa. Ô Rui, ó, eles chegaram lá, vamos pedir pra liberar lá pra eles? Olha lá. Vem cá, vocês que podem autorizar, vamos lá autorizar pra eles entrarem com a gente. Quanto mais ajuda, melhor. Vamos aqui por baixo então primeiro. Vamos dar uma olhada. Porque vai se fotografar. Você fotografou? Uhum. Também. Peraí, vamos ouvir, vamos fazer silêncio, peraí. Você ouviu alguma coisa, Rui? Eu também não ouvi. A lanterna para iluminar aí. Liga a lanterna aí, vamos ver. Para mim. Eu dei. Esse é meu. Uma já tá bom. Alguém guardou, eu acho que foi no carro. Vê se tá com a mamãe. Uma tá bom. Tá chorando. Ah, vamos. Essa aqui é o Esse aí, qual que é?
E aqueles dois de pessoas compridas? Isso é nevido. E esse atrás do... Gente, Rui, vai tirar uma foto com ele, vai? Ó, vou ler pra você, tá? Ó.